Ô, pessoal, olha eu aqui de novo, hein? Ô, pessoal, hoje nós vamos ver aquela grande final do campeonato do Rancho Primavera, hein? Rapaz, lá de Rinópolis, hein? Rapaz, tem uma boiada boa, hein? Hoje tem a semifinal e final, hein? Vamos ver essa semifinal e final. Tá, o vidão aí completo aí para você assistir completo, positivo. Vamos partir lá, vamos ver essa grande final aí, hein? Lá de Rinópolis. E se você gostar do vídeo, gostar do rodeio, vocês vão lá, deixa seu like, se inscreva e compartilhe, positivo. Não deixe de se inscrever aí e deixar seu like aí. Ajuda aí, não vai te custar nada. Vamos pra lá? Vamos lá ver essa grande final? Trabalhar a porteira Pereira estampada por ali, muito obrigado, Submetal. Um grande abraço a todo o pessoal da Arena Caldra Chaporã. Um grande abraço a Nova Foto Ótica, atrás de certo, Orion, um passo à frente. Rodeio.net, os vaqueiros vem estampando-se. Os portões escancarados, de onde saem as grandes estrelas e astros. Samuel Thiago do Mirante do Paranapanema vai no Magneto. A boiadeira e a luz começou. A disputa semifinal dentro da primeira, Samuel! Já pegando na máquina Touro Magneto da Enea Bulls, pátio. Saída fortíssima do Touro Magneto. Samuel já montou duas. CRP, da É, grande final. teve nada não. Chama a bola! Rodinei Pereira. Chamando Felipe Cruz de Souza, o moço de povo vai ajeitando o trem caipira! A boiadeira e a luz vai ajeitando. Rodeio ponto perto na grande disputa semifinal dentro da grande final. Rodinei Pereira, sempre é um de tudo. Rodinei! Esse garoto não caiu de nenhum touro na competição. Nesse momento ele ocupa a terceira colocação, 2 pontos atrás da liderança. Ele mora na mesma cidade que o tropeiro, portanto ele conhece o touro como ninguém. Se parar, vai assumir a ponta, Filipinho! Se parar, vai assumir a ponta, Filipinho! Numa grande carga de responsabilidade em Rinópolis, que vai ser dia na grande final do circuito Rancho Primavera. O Paulo vai convidando, vem. É Felipe Cruz, vai Filipinho. O moço de bom pega, trem caipira da Enea Bulls, ajeita, rodeia o ponto, veste o portão à frente. Com cabelo de Vênus, Miguel Semijoias, Alto Posto 5, um grande abraço a vocês. Alô Cláudia, alô VJ Nasa, equipe, a oficina do Pacal com cabelo de Vênus, 50 mil do Brasil, com pega a cidade do moço na grande disputa. Rodinei Pereira, sempre é um de tudo. Abriu a canseta, vai trabalhando o garoto no 3. Vem, caipira da Enea Bulls, vem na mão. Olha o Filipinho aprontando, volta, voltou. Leva, levou, parou, não foi, palma. Rodinei Pereira, circuito Rancho Primavera. Segurou. Ele comemora, ele vibra, quem gosta, grita. Ele comemora porque ele faz um grande show na pista de Rinópolis. Na direita, o touro trem caipira firmou hoje no lado bom. Olha como é que ele joga, ele foi buscar o touro, escorando na direita. Vai assumir a ponta da competição. Boa, Filipinho, vai assumir a liderança. Eu aguardo a avaliação de Romildo Monteiro, eu aguardo a avaliação do professor Leonardo Camargo. Foi bem. 91,25. CRB e a grande final com Cabeludo Eventos, Miguel Semijoias, Traje Certo, Caltri e Acri, Posto Cico, Oswaldo Cruz e Gabriel Monteiro, na Arena Rodinei Pereira. Opa! Rodinei Pereira.
Rodinei Pereira. Esse é o velho Ponga! Jogando Matheus Aparecido, Santos, o Mocene Barbosa, mocidade pra ele, a nuvem do Jean. A boiada nem a postura, nem com a grife, os vaqueiros. Vai trabalhando o garotinho, Matheus Aparecido, se tem chama! Rodinei Pereira, sempre é um de tudo. Toda a rapaziada atenta, toda a equipe da CRP, alô, Igor, lá tá vindo o Brasil, abre o portão, vai lá, Matheus, na disputa semifinal em Rinópolis, olha lá, ai, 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 que máquina dura, mocinha de uma saúde de touro. Rodinei Pereira. É, Rodinei, o Matheus tá montando muito bem. Mas a saída do de saída fortíssima, o touro proporcionou o título de campeão no ano passado aqui nessa arena para o Eduardo Matos. É máquina, é touro que vem lá de Pompeia. Touro do Valentim, touro do Vitinho, touro do Nestor. Abreu é touro do Tininho, é a companhia de rodeio Eniabu. CRB e a grande final. Nets Telecom, a melhor internet é aqui. Nova foto. Ele vai no Magnata, vai decola no Magnata da Califórnia. Abre o portão, vai do ajeitado. É hora de dormir, vem na mão, convidou! Que judiação! Rodinei Pereira. Magnata da Califórnia, Paito! Aí o Eduardo Matos, o campeão do ano passado. Hoje de manhã nós conversamos na hora do sorteio. Ele falou, vou pra cima desse touro. Mas a força que esse touro tem no lombo, nós dissemos, esse touro é um touro que pode atrapalhar a vida dos cowboys. Touro duríssimo, touro que tem um pequenino índice de paradas. É touro Magnata, é touro da Companhia Califórnia do Chiquinho dentro da Guaritinga. 29ª festa do Grande Goiânia de Rinópolis, com Santo Antônio Madeiras e Forro de Pivas sem Oswaldo Cruz e Argentina. Eric Celular, Rinópolis, Esmotec e Centro Norte, Sinalização e Tupão Tinta. O velho do... Rodinei Pereira. Rodinei Pereira. Vem trazendo o Fabrício Silveira, ele é quem toca, é o velho povo, sou meu mega. O Paulista de Altair vai no avião, a companhia do Marcondes Maia começa por ali. Sumeta o portão na grande decisão da semifinal. Fabrício ocupa a 13ª posição no momento. E aí ele precisa parar, porque nesse momento ele está em 13º. O touro pode jogar ele entre os 10. Pra cima dele, Fabrício. O passaporte, é hora de aproveitar, é hora de saber. Esse é o momento seu, queijo no peito. Agora é o momento, você ouviu o vídeo inicial. A caneta do destino está na sua mão. É hora de escrever para Rinópolis, para o grande prefeito Neto, para vice-prefeito Nancy. É hora de mostrar para todo esse povo o aniversariante, o nosso querido cabeludo, que vai comemorando uma grande festa, que vai entregando um ano com uma festa maiúscula. E aí você, o verdadeiro astro do rodeio, aí você, peão, escreve a sua história lá no portão da Sumetal, com o circuito Rancho Primavera por todo o Brasil. Prefeitos e autoridades param pra ver, autoridades todinha parada pra ver, pra ti, pra torcer, incentivar, viajar contigo em cima dos intermináveis 8 segundos. Tá no tempo, vai! Tá no tempo, vai! Agora é o relógio também contra você, mas tem muito a favor. Ele pede calma novamente. Toca lá, Bunga! You ain't no more hound dog, just crack the old town. É hora de trabalhar e vai no avião, vai no avião! Ah, não deu! Vai no avião do Marcondes, vai no avião, vai, Ju! Rodinei Pereira, circuito Rancho Primavera. Na direita, o Fabrício tá ali lamentando porque poderia ter buscado o touro, mas foi rapidíssimo, né? Touro que pesa quase 1000 quilos, dá um cavalo de pau na largada, mesmo na mão. Não deu pro Fabrício, é touro avião. Touro da Companhia 2, hein? Touro do Marcondes Maia. CRB, CRB e a grande final com Cabeludo Eventos e Circuito Rancho Primavera. Rinópolis, São Paulo, tu acabou! Feitando Feitosa de Guaraci, bom Paraná, esse duelo do Marcondes Maia, pai! Tudo que a gente chegou, tudo que a gente Tosa, tá aí nesse momento o competidor confirmado no CRP no ano de 2024. O campeão da Copa Os Vaqueiros, lá na cidade de Palmital. Daniel Feitosa, o atual campeão do rodeio de Colorado. Um abraço especial ao nosso presidente Zé Américo, Marcelinho Siqueira e toda a direção do Rodeio de Colorado assistindo ao vivo. E o Danielzinho Feitosa vem em busca de mais um título. O touro é bom, pra cima dele, Paranaense. Assim como mencionado ontem pelo professor Rogério Paito,
Confirmadíssimo, Daniel Feitosa, para a temporada 2024, juntamente com a Ticketify. Parabéns aos empresários que trazem a sua estampa, a sua marca para agregar, para crescer, para aumentar. Daniel Caetano Feitosa, quem toca é o Paulão no som do Mega! Rodinei Pereira. Abriu o portão, posso dar de Guaracimbo, batalha, será grande disputa, Feitosa! Tropa hoje tá, hein? Daniel Feitosa encontrou uma pedreira pela frente, pai. O touro foi vencido pelo Murilo Henrique. E o Daniel com a direita segura a corda quando o touro gira de contramão. Num segundo de vacilo que ele afasta da corda, o touro joga para fora da roda. 3,5 segundos. É touro duelo, touro da 2M, touro do Marcão Ismael na pista de Ribópolis. Olha, eu vou te falar uma coisa, mandar um abraço pro Alexandre Moreno. Segura essa na agulha, velho Bolga. Mandar um abraço pro Alexandre Moreno visitando a gente. Cada dia um tanto de moleque diferente. Se ele for pagar pensão, tem que arrumar mais uns 3 serviços. Vamos lá! Over drinking, under drinking. O moço de Arapongas vai ajeitando o mito, boiada do Tércio Miranda. Queria oferecer essa mandaria, especialmente essa mandaria, a todos da Orion. Meu parceiro Tonão tá por ali, muito obrigado, muito obrigado, viu, Tonão? Pelo carinho de sempre, que Deus abençoe e continue abençoando muito essa empresa maravilhosa. Vai pra cima dele, Guizini. Se quiser chegar nos 10, tem que parar nessa máquina. É pelo Superman da Companhia Califórnia, olha o portão, Bolga vai convidar, até atrevido, moleque! Rodinei Pereira, sempre é um de tudo. Eita, daqui uma semana, Natal! Ele vai ajeitando tudo por ali, vai convidando, através do serviço de sonorização, mega profissionalismo total. Muito obrigado a todo o suporte, a toda a família, a toda a equipe. Mito! É touro duro demais, é Superman da Califórnia invertendo. Tá tudo ok, o portão é óleo, o campeão é o mesmo campeão. Convidou na mão, vem trabalhando! Rodinei Pereira. Máquinas escolhidas a dedos na grande disputa semifinal, pai. Até esse momento, tropeiros levam vantagem sobre os trovões azuis, hein? 4,44, tempo que foi do Matheus Guizini. Com essa queda, ele vai dizer adeus à competição só em 2024 agora, Guizini. Chegamos ao término da sua participação na festa do Peão de Rinópolis e também no nosso CRP para o ano de 2023. Parabéns, suas despedidas para toda a comunidade de Rinópolis e região e para todos que nos assistem pelo canal do YouTube. Parece que não, mas vai passando um belo tempo e a gente vem chegando, chegando e devagarinho fazendo o nosso trabalho humilde, com toda a simplicidade, sem dar trabalho a ninguém. Viemos para somar, para agregar e eu agradeço a Deus e peço ao meu bondoso Deus muita saúde a Emerson Caes, mencionado pelo Rogério Paite durante algumas noites aqui do evento. E eu gostaria de dizer ao cabeludo que se hoje fosse o meu último rodeio, parte de toda a minha vida, eu devo muito ao que você fez por mim. Porque muitas vezes tem gente que fala, ah, barrigudinho, carequinho, não é dos melhores. Claro, não é nem de mim vim competir com ninguém, apenas somar. Mas esse cara tem acreditado em mim, tem me levado, tem insistido, me apresentou a Rogério Paite, que me levou para a sua cidade, que me deu a responsabilidade de fazer uma grande final na cidade de Assis, que me convidou a diversos rodeios, e tudo isso graças a você, ao Júnior, e é por isso que ontem ao te ver falar, lágrima desceu, porque você falou que às vezes fala com as pessoas do seu jeito, a gente sabe que é muita responsabilidade, e a gente que aprendeu a te ver, te entender, te quer muito e muito. Eu vou seguir ele no palco, mas eu quero te agradecer mais uma vez, porque Rodinei Pereira, sem conhecer Júnior, sem conhecer Cabeludo, sem conhecer Lu, Gancho, o velho, Cezinha, essa família maravilhosa, Josi, eu não estaria aqui, porque tem tantos que gostaria de agarrar essa grande oportunidade de estar falando no maior campeonato do Brasil, conduzindo uma final junto com grandes comunicadores. Portanto, parabéns, Emerson Caes. Viva! Vida longa, porque tem muita gente assim como eu
que depende da sua força, da sua vida e da sua saúde. Muito obrigado, que Deus abençoe. Valeu, Rogério Bate. Rodinei, mas antes que vocês despeçam... Henrique. Eduardo Henrique. Eduardo. Henrique. Te deixa a moda no pé, velho! Este meu corpo que vocês veem perambulando. Do Curica de Japuranã. Eu narrei você na disputa final em primavera, semana retrasada. Vitor embaçado da Califórnia. Vai, Curica! Tá preparado, campeão brasileiro? Valendo o rodeio em touro! Eduardo Henrique. Curica sentou em cima da máquina, abriu, começou a final do CRP pra você. Vai, Curica! Vai, que jeito! Foi tudo embora! Eduardo Henrique. É, o pequenininho é duro no touro, mas hoje o touro embaçado fez proeza, hein? No primeiro pulo pranchado ele buscou o touro, mas aí o touro continuou o movimento, 4.12, o touro foi na contramão e deixou o Rafael falando sozinho antes dos 8 segundos. Costumo dizer que tem cowboy que cai, tem touro que derruba, né? E aí hoje foi o touro da Companhia Califórnia que derrotou o pequenino Rafael Rodrigues. É embaçado mesmo. Bom, Miguel, você me joga. Traz de certo, Country e Agri. Posto 5, Osvaldo. Cabo Luiz, Sussu, Mato Grosso, Cid Inocêncio, Doutor Dubai. Começa a trabalhar a boiada 2M do Marcondes Maia. O portão é da Agri, os vaqueiros valendo na grande disputa final. O Rafael Rodrigues que acabou de montar. E o Gustavo que vai montar agora concorre ao título de revelação do ano. Se o Gustavo parar, vai levar a primeira. Abriu, começou o trabalho pra você. Vai, Gustavo, é Dubai. Já veio na mão, administra, leva legal. Vai parar no boi, mutina nele, olha o show. Sensacional, popular, garoto. Quem gostou, bate palma e faz barulho que ele merece. O Gustavo da Inocência. Circuito Rancho Primavera. Foi bem, foi bem. Eu vi que ele ocupava a segunda posição. Antes do início do rodeio, ele era o líder na porteira da Grife aos Vaqueiros. Muito obrigado a visita do meu parceiro Evandro Rizzo. Todos da Grife aos Vaqueiros, parceiro do CRP desde 2013. E o garoto continua na segunda posição. Mas nesse momento eu já digo: revelação do ano de 2023 no circuito Rancho Primavera, a primeira temporada dele dentro do campeonato e deve chegar muito próximo do top 5. O Gustavo, 87 pontos. Telecom, a melhor internet está aqui. Nova Foto e Ótica, a ótica de todos. Tá no jeito, Douglas aparecido na Silva Chapecó. Ele vem no portão da Arena Caltra, Arena Bruta, máquina de tudo, não faz subida. Veio na contramão, afastou, foi tudo embora, Chapecó. Eduardo Henrique. Quem piscou não viu, hein? Canhoteiro Douglas Aparecido no longo do Arena Bruta. Melhor touro do campeonato no ano de 2021. Touro é dificílimo para cowboy que segura a corda com a mão esquerda. A maneira como ele roda forte, jogando os cowboys para fora da roda. Ontem derrotou o Eduardo Matos, hoje derrotou o Douglas Aparecido. Esse touro é show, é touro Arena Bruta, é máquina do Tércio Miranda na pista de Rinópolis. Quanta indiferença você me faz. Menos do que o Douglas Xavier, ele vem na lei do retorno. A boiada do Tércio Miranda tá no jeito, Douglas Xavier, pai tio! No Brete, um dos touros que vem tendo melhor desempenho dentro do rodeio brasileiro. Esse touro mocho aí, esse touro lei do retorno do Tércio Miranda, tem tido saídas fantásticas nas competições por onde participa. O Douglas é o atual campeão do rodeio gigante vermelho na cidade de Cândido Mota. Nesse momento ele ocupa a sexta posição. Quero ver a diferença para o líder do Douglas agora. 178,75 pontos atrás. São R$30 mil em prêmios somente da etapa de Rinópolis. O campeonato ele não pode conseguir levar. Mas o título da etapa, se ele parar nesse touro, ainda vem em busca. Vai pra cima dele, Douglas! Vai pra cima, Douglas Xavier! É o paranaense de Santa Cruz do Monte Castelo, portão da hora, um passo à frente. Vai lançar na grande disputa!
disputa final do CRP. Eduardo Henrique. Em cima! Obrigado a você que veio de longe, a você que veio de perto, curtindo a grande final do CRP 2023. Falando Douglas Xavier, paranaense, sabe montar em boi. Tá no jeito, tá na corda, tá no boi. Capricha, garoto! Xavier, paranaense duro, é Santa Cruz do Monte Castelo, valendo Rinópolis, a 29ª edição da festa do peão de Goiadeiro. Obrigado ao grande prefeito Neto, a vice Nancy, obrigado cabelo do Eventos, valendo na grande fila. Mas com a canela, hein? Xavier tá sentado em cima do marruco, abriu, começou o portão da hora, vai Douglas, vai vir na sua mão, administra, unha por baixo, para no boi, é grande final do CRP, vai parar, olha o show, bela montaria, praticamente perfeita, Rogério Paito. Olha Eduardo, talvez essa montaria sirva até como incentivo pro Douglas, porque até metade do ano, esse garoto teve uma fase fantástica. Teve 2 meses difíceis ali depois do mês de julho e agosto, mas é um grande competidor. Tem um grande potencial, sem dúvida alguma. Está escalado para o nosso campeonato para o ano de 2024. É muito competente, aproveitando muito bem o torneio do retorno, avaliado com 88,5 pontos e pulando para a quarta posição. Com Camilo de Ventos, agradecemos a VJ Nasa, oficina do Bardal e Oswaldo Cruz, Santo Antônio Madeira e Forro de PVC, Oswaldo Cruz e a Davantina, Top 5. Falando uma grande disputa, tá preparado o Vitor Manuel Dias, o paulista de Sari. Ele vem no Toro 821, a boiadeira Abuso. Vitor Manuel Dias está fora da final nesse momento. Tem que parar para chegar entre os 10. Esse touro foi o melhor touro da final nacional de rodeio lá em Avaré no ano passado. E o Vitor, campeão de Santovalina, já do prefeito Paco. Pra cima dele, Vitor! Pra cima dele, Vitor! Pra cima dele, Vitor! É o Vitor Manuel Dias, o paulista de Salles, vem na disputa final do CRP 2023. Abril é 8-2-1. A máquina dele abusa, vai vir na contramão. Administra, volta em cima da corda, na força. Ah. Foi tudo embora! Pena, né? 5,94 e o 8,21 hoje deu pro agro na empreitada do Vitor Manuel Dias, hein? Todo saiu forte demais da esquerda, jogando o Vitor pra fora. Todas as vezes corta a roda. Tudo bem, Vitor? Tá tudo bem com o Vitor ali. Felizmente nada de mais grave aconteceu. E o touro 8,21 avaliado com 45 pontos. Máquina da N e a busca da cidade de Pompeia. Com Centro Norte, sinalização e Tupã Tintas. Agradecemos a todos os patrocinadores. Seguimos com o Eduardo Henrique. Eduardo, para as 3 últimas montarias, os 3 que vão montar têm chances de levar os 100 mil reais. Porém, que vai no brete agora, o 3º colocado no ranking, está em 11º. Só tem 2 chances. Ou ele para, ou ele para, Falando pra você, Lucas Paiva. É outro bom paranaense de Guaraçá, vai sair. É Dona Amendoim, a boiada 2M do Marcondes Maia. A família tá aí, Lucas. Tá preparado, o portão da Óleo. Tá na corda, tá no boi. Valendo o rodeio em touro. Sintonia é complicado, hein? Pra cima, Lucas. Sentado em cima da máquina. Tá agasalhado em cima do boi. Do Tic Fale abriu, começou na sua mão, aí dormiu, Lucas, aí dormiu. É pra parar no boi, administra, leva legal, olha o show. Sensacional, popular, garoto. Eduardo Henrique. Merece palmas, quem gostou bate palma e faz barulho aí. E ele não desiste, ele vai roer o osso até o final, ele não vai entregar de mão beijada. Semana passada ele foi vice-campeão brasileiro no Avaré, o campeão de Tarumã, de Palmares Paulista, o campeão da Copa Sul-Metal lá em Assis, fazendo um show no lombo do touro Amendoim. Máquina do Marcondes Maia na canhota, vai ser avaliado a nota melhor até agora, ou melhor, a 2ª melhor até agora, ele garante vaga na final. Boa, Lucas!
90 pontos. Nossa senhora. Perto de final do circuito Rancho Primavera 2023. O portão da Sumetal vai lançar mais um grande campeão brasileiro. Tá do jeito Murilo Henrique de Pereira Barreto. É o garoto prodígio do circuito Rancho Primavera, Paixão. Na competição aqui da cidade de Rinópolis, nesse momento ele é o sexto. Joga a tela para mim, ele está 102,5 pontos atrás. No campeonato, ele é o vice-líder. Já montou? Uma vez o Destor caiu. E hoje, no sorteio de manhã, ele falou, nem se quebrar a corda não vou descer. Agora é o momento decisivo para ele. O garoto prodígio, o campeão da Ceruva em Junqueirópolis, o campeão da Expo Verde, o campeão da Copa Arena Caltra, Longeca, no Thiago. Vem pra montaria, vamos junto, Dudu! Vai embora, Murilo! A família tá aí, a galera torce pra você, Murilo! Eu narrei você na disputa final, é a Damantina, eu quero narrar você, uma monstra aqui, Murilo! É o Murilo Henrique de Oliveira, o paulista de Pereira Barreto! É todo revanche pra ele! A boiada do Tercio Miranda, portão da Sumetal! Vai pra cima, Mu! Vai pra cima, Mu! Vai que eu vou com você, boiadeiro! Vai que eu vou com você! Vai que eu vou narrar, vou descrever tudo o que acontece aqui fora! Valendo o circuito Rancho Primavera, vai, Mu! Tá sentado no boi! Põe pra fora, garoto! Chuta do lá, né? Valendo pra você, Murilo! Valendo o título do CRP 2023! É só sentar, agasalhar e lançar na disputa final! Estou no revanche, já se apresentou 14 vezes na temporada, ou melhor, aqui no CRP. As 14 tem média acima de 45 pontos. Vai pra cima, Murilo! É o Murilo Henrique, a família do Muta aí, dá um grito pra me ouvir! Cadê a família do Mu? Dá um grito pra me ouvir! Tá sentado o garoto prodígio, abriu! Começou pra você, vai Mu! Vai Mu! Barra por baixo, administra, leva legal! Olha o show! Sensacional! Aí sim, mano, deu! Beleza! Pereira Barreto, quem gostou, bate palma e dá um grito aí! A pedido dos juízes, nós vamos ao VAR. É. Existe uma dúvida se deu os 8 segundos ou não. Então, apesar de ter tocado a corneta, né, a pedido do juiz, nós vamos voltar à montaria no sistema de imagens. Os juízes são os únicos que podem pedir o replay. Então nós vamos posicionar um cronômetro no canto da tela. E ali, ó, uma leve abertura na porteira. O cronômetro dispara quando o touro rompe a linha imaginária dos brecos. Toda revanche é muito bom. Murilo ganhoteiro, o touro entra rodando para o mesmo lado, ele entra jogando o braço, mas o touro é grande demais. Ele caiu em cima da pinta, foi em cima ali, muito perto. Né? Olha a maneira como ele joga para trás, ó. Ele escorre da esquerda, joga para trás. A montaria vale enquanto ele estiver com a mão na corda, desde que não toque no touro. Né? E aí o touro entra rodando forte, entra rodando muito forte, e ali... É a mão dele ali? Ah, escapou. 7,90. É a mão dele. Do Rancho escapou. Primavera. Câmera de frente não deu para ver perfeitamente se a mão estava na corda ou não. Agora nós vemos na câmera lateral, né? Se tiver encostando na mão, a corda vale o tempo, né? Vamos ver se por esse ângulo a gente vai conseguir avaliar se ele estava com a mão na corda ou não, né? Estava não. A mão dele, né? 7,85. Visível lá, né? A mão está para cima, mas está escapado da corda. Uma pena. Dedo para baixo dos juízes, regras rígidas e severas. Infelizmente, ele não consegue os 8 segundos.
mas ainda assim ele tem vaga na disputa final. Deu todo o processo, Miranda, todo o revanche na pista de rodeios da cidade de Leão. É em cima, velho! Sabe o que eu tô sentindo, velho Onça? Eu tô sentindo falta daquele modão que repica a viola. A minha vida é um só recordação e eu tenho guardada. Já deu nada gritando. E Palmeirinho, Rogério Poit! O líder do campeonato vai ser o último a montar na disputa semifinal. Nesse momento ele é o terceiro colocado, 90 pontos atrás da liderança. Ele, assim como o Murilo antes da competição, não tinha caído de nada. Se ele parar nesse touro, ele vai chegar na disputa final com uma parada à frente do Murilo. Ainda não quer dizer que ele vai levar o campeonato, porque tem muitos pontos em disputa. A disputa final ainda tem os bônus do round final. O campeão da etapa leva 3 mil pontos de bônus e assim sucessivamente com os competidores que entrarem na disputa. Mas se ele parar, ele vai dar um grande passo em busca dos 100 mil reais. Valendo Carlos André Oliveira de Chaval Goiano. Ele representa Ipameri. É todo chumbo grosso, a boiada Califórnia. É o portão da Rodeio Bet, é cabeludo eventos. É a 29ª festa do peão de Rinópolis. Alô, prefeito Neto. Valendo, valendo pra você, Chaval. Valendo pra você, Chaval. Vale o título, garoto. Você tá em Rinópolis. Os olhares atentos, o Brasil e o mundo para pra te ver nesse momento, goiano. Carlos André Oliveira de Pameri, ele sentou, foi pra cima da corda americana, portão da Rodeio Bet vai ser acionado, capricha Goiano! Abriu, abriu, começou o trabalho pra você, vai Chaval, vai de Chaval, na sua mão administra! Segura, garoto! Que moleque duro, sabe montar! Que montaria, hein? Rapaz! Garoto é bom. Ele fez o dever de casa. Ao abrir da porteira, o touro chegou batendo o brejo, mas a Gani arrasa a vontade de vencer na direita. Olha como é que ele foi buscar o touro a todo momento. Quando eu achei que ia escapar agora, achei que o touro ia puxar ele para frente. O grandalhão jogando o braço, buscando o touro. Sinal de positivo, ele pula para a terceira posição. Sem cair de nada até agora, o líder do campeonato garante vaga entre os 10. 87,5 pontos. Bom, bom, bom. Eduardo, parabéns pelas suas despedidas para a galera de Rinópolis. Rogério, obrigado mais uma vez, meu irmão. Eu sempre falo, trabalhar ao seu lado no circuito Rancho Primavera é fácil demais. É só entrar e falar o rodeio. Cara, satisfação muito grande. Obrigado mesmo. Obrigado, Júnior, Cabeludo, toda a família Cabeludo. Galera de Rinópolis, obrigado pelo carinho de cada um de vocês. Curtam aí, porque daqui a pouquinho vocês vão conhecer o campeão do Circuito Rancho Primavera 2023. Valeu, obrigado. Até uma próxima, sim, se o Pai Celestial permitir. Valeu, Pai Tio! Para a disputa derradeira. Felipe Cruz de Souza de Pompeia. Alô, senhores cowboys, direto. 257,5 pontos. É o terceiro classificado. O Chuca gera o ranking para mim, por favor, para mim mostrar logo após. Está atrás da liderança. Nesse momento agora, com os bônus da disputa semifinal, o Murilo, apesar de continuar na segunda posição, se distanciou do Carlos André, 3.916,25 pontos. Ajeitando, favelado, a linha grande disputa final! Daniel Tinsa. Vai rasgando o peito no arranha-gato. Desviando de onça, o burrão segue soprando. O perigo empaletando de frente com o bulldog unhado, acopolinado. No corredor, meu pai é ponteiro. O coração é puro, verdadeiro. Respeito minha missão. Nas 10 cordas reina o chão carreiro. O perigo bato na cara o tempo inteiro. Não há limites pra quem nasceu pra ser pior. Com vocês, o locutor mais
pode continuar a ajeitar, valendo a grande disputa final no CRP 2023. A cada um de vocês, povo ajeitado, põe no eito, se não eu deito. Vale agora a grande disputa final. Patrocinadores, o povo dos camarotes, nosso muito obrigado. Povo da praça de alimentação, a toda a equipe, staff, CRP, uma disputa final que vai entrando pra história. Rogério Pá! Isso aí, Daniel, final histórico a partir de agora com grandes estouro do Brasil. Família do Samuel Thiago, admirante do Paraná, esse cara aí é o nada mais, nada menos que o maior recordista de fivela desse campeonato. Esse moleque é um fenômeno. Arena Kel, deixa por aí. Obrigado aí a toda a equipe Arena Kel, e patrocinador oficial do CRP. É patriota todo da Arena, enfrentando ele. Psicológico de parada. Obrigado, Samuel Thiago, porque o estouro vem pulando muito bem, derrotando a maioria dos cowboys. Mas no lambo, o campeão do CRP, na canhota, vem na mão do homem, Daniel. Final, CRP, mais forte com você. Obrigado, Sumetão Pereira, obrigado, Rony, o Rodrigo Pérez Santo. A primeira da disputa final, entrou na mão dele, Samuca. Arrastou, epa, aí, esticou o braço, foi tudo embora. Daniel Timsa. Patriota da NA. Ele dá um croque, vem pão, estica o braço, Rogério Pá! 4:40. Patriota, né? O Toro Patriota tem pulado muito bem. Mesmo na esquerda, na mão do Samuel, não venceu a velocidade do Toro. Perdeu o time na hora de jogar o braço para trás, atrasou um pouquinho o movimento. Foi vencido pela máquina de pulo da companhia de Rodrigo Eniabu, o Toro Patriota. Country Music Store e Dele Mega. Luta final. Toda a equipe, olha o Rafael Rodrigues. Ele tem que ir em Pintag, empalhetado na frente de Belomelo Texano. Foi duro, só maquinário, numa grande disputa final. É tudo do Marcos, Esmaga. Tirou o título de Barretos do norte-americano. O Curica, o campeão do radar, o campeão de pracinha é bom. Vai pro prefeito Maurilei. Vai pro meu parceiro Mazucato. Prefeito Caio Aoki. Prefeito Carlinhos, lá da cidade de Iacri. Os nossos prefeitos parceiros do CRB. Pra cima dele, Curica! Ele senta no boi. O que sobra joga do outro lado. Igual um palanque de aroeira. Disputa final! Disputa, disputa final! Ele sentou mais um no terceiro, no ponto contra a mão na foia, pegou tirando, terceiro, ai ai ai! Daniel Tibiriçá. Pulou que nem gato no chuveiro, dando croque, põe duro, Rogério Paz! Vitorama escalada pra disputa final, hein? Parabéns ao Marcondes Maia. Parabéns à Companhia 2M, parabéns Branquinho. Todo texano, todo é um show. Cowboy destro, todo vai pulando alto, girando forte. Uma pena, 6.10. Não deu para o Rafael Ribeiro. Deu todo texano, todo da 2M, todo do Marcondes Maia. Ô, oh, bicho bruto, hein? Rapaz, segura, olha a altura. Segura o som, pulou uma canzada. Na geral. Rapaz. Cheguei pra... Vocês é maior. O que me fizeram esses dias, naquele hotel lá no posto, não tem dinheiro que paga, molecada. Vocês são os trofões azuis do Brasil. Então vamos fazer pra acontecer. Vamos amarrar esses bois e punhar pra morrer, gente. Pelo avião! Pega de onde, pega de novo, meu xará. Esse moleque recém-chegado dos Estados Unidos, ele é de Guaraci do Paraná, é sem juízo. Topada dura, rodeio Bet Porto Final, Rogério Pá! Daniel Feitosa, o campeão de Colorado, o campeão da Copa, os vaqueiros, né, Evandro?
Aí pra meu parceiro Rinaldo também. Pra cima dele, Daniel. Ele sentou o touro. O meu pet, um grande site de apostas, o maior do nosso Brasil, do mundo inteiro. Acrescente excepcional. Quem acredita, senta meu tchau na contramão. Ele tenta voltar. Rapaz. Sem juízo, disputa final. Daniel Tirissa. Que é isso, Rogério Paz? Tudo bem, Daniel? Toro rodando de maneira forte demais, 3.54. Que velocidade do touro sem juízo, avaliado com 46 pontos, jogando o Daniel para baixo. A maneira como ele despeja o Daniel. Ali o touro entra rodando de contramão. Infelizmente não deu pro Galboy. É máquina da 2M na pista de Rinópolis. Pelo do Lucas Paiva de Guaraça do Paraná. Maratinha é todo do Lício, só pedreira que vem nessa final. É pelo do Chico Lúcio, campeão da Califórnia. Aceitando, valendo a grande disputa final. Pela semana passada em Avaré, campeão da Copa Sumetal em Assis, campeão de Palmares Paulista, bicampeão de Tarumã. Pra cima dele, pra cima do Maratinho agora, Lucas. Deixa cair. Sintonizado com a gente aqui, mega sonorização. Nosso muito obrigado, foram 4 copas pelo ano inteiro, 50 mil reais cada uma, 100 mil por essa final. Saiu no pé muito, Lucas Paiva no Maroquinha, pelo da Califórnia, sua metal. Rolando a grande final, trovão azul, trombada. Sentou no boi, despontou a banhada. É uma bolinha, o boi em pé. Ele cambia, é reto na traia. Preparado o boi, vamos gritando, pula fora. É o Tirissa. E aí a primeira parada da disputa final. O Lucas Paiva foi o melhor competidor do circuito Rancho Primavera no rodeio de Barretos esse ano. Esse garoto, fenomenal, fantástico. Nós vimos um vídeo dele na noite de sexta-feira, na noite de sábado, melhor dizendo, contando um pouquinho da história desse cara que é incrível. Pula para a quarta posição, 86,75. Boa, Lucas. Foi bem, foi bem. Bora, presidente. Murilo Oliveira, Pereira Barreto e a cidade. Só pica mais o meu microfone no pé. Rei do Norte, do Terce, da Rosana Miranda. Rogério! Murilo Henrique, o garoto prodígio, para enfrentar um dos melhores touros do Brasil. Melhor touro de Barretos. Acredito. Vai depender dessa saída para levar a fivela de melhor touro da temporada. Murilo precisa, sem dúvida alguma, fazer um show agora, se quiser ainda ter chances de levar o campeonato, porque ele está 102 pontos atrás da liderança, o título do rodeio, ele não consegue levar mais, ó. Olha a distância dele agora lá, ó. 5 mil pontos atrás, praticamente o título do campeonato foi embora com a queda da disputa semifinal, mas nada disso vai tirar o brilho desse garoto. Agora, Murilo, é hora de mostrar quem é você pro povo brasileiro de novo. O 11º mandamento do Piel, nunca caíste, sempre paraste, esse touro deu 94 pontos, o que ontem é só nesse final de semana. Melhor touro de Barretos, Tércio Mineiro, na frente do Brasil, toda a equipe do Zona Miranda, olha um disputa final! It's going good, you got your hands up. Music Store. Store Yuri Plano A. Vamos ajeitar, equalizar. É Murilo Oliveira, rei do norte, trono da companhia do Tércio Miranda. A toda a equipe que tá aí, aceitando ele. A toda a equipe da polícia, destacamento da polícia militar, a equipe de seguranças. Cabeludo fazendo aniversário hoje. Um beijo no coração, Cabeludo Eventos, desbravando, fazendo história. Uma equipe pesada, foi no 8 Cilindro. Não deu. Daniel Tirissa. O boi tem pulo, disputa final. Rogério Paz. E agora sim, a queda do Murilo Henrique. Uma pena, com o tempo de 4 pontos.
4.44. Yes. Saída bastante forte. Doutor Rei do Norte, torno da companhia do Terce Miranda. Acredito que nesse momento já podemos declarar o melhor touro do CRP para o ano de 2023. Touro Rei do Norte, touro da companhia do Terce Miranda, levando a fivela de melhor touro do ano dentro do circuito de Rodeio Rancho Primavera. Antes que a gente vá para a próxima mandaria, ô Murilo, queria dizer uma coisa para você. Um cowboy de rodeio a gente precisa conhecer em vários momentos da vida. Sair da arena contente com um cheque de 100 mil, ou com o título de campeão de uma Copa, ou com o título de campeão de um rodeio, é muito fácil. Quero ver é você estar numa disputa, saber que a sua família está ali do lado, seus amigos todos te assistindo, você ter muita gente na internet fazendo a sua torcida, e às vezes o cowboy cair, ele sabe que ele tem que levantar a cabeça, porque ele é apenas um garoto de 18 anos de idade, tem que limpar a traia, guardar e saber que a vida continua, porque a vida de um cowboy não é feita só de vitórias. Queria pedir de todos vocês uma grande salva de palmas a esse garoto. Vem fazendo a sua história dentro do nosso rodeio. O Murilo vem aqui no rodeio desde quando ele era garotinho desse tamanho, quando o tio dele, o Kenny Roger de Oliveira, trazia ele aqui pro fundo dos brinquedos. Cadê o Kenny? Tá aí, Kenny? Vem cá. Deixa eu chamar o Kenny ali um pouquinho dentro da arena. Kenny foi o campeão do CRP, talvez um dos maiores exemplos do rodeio brasileiro, ter ganhado o campeonato aqui no ano de 2015. Com o tornozelo quebrado, coisa que eu nunca vi na minha vida. Talvez a maior história dentro do nosso campeonato. E aí, o incentivo do tio que é quase pai, os companheiros aí dentro da arena. Parabéns. A vida vai continuar, viu, Moreno? Tem muitos rodeios pela frente, sem dúvida alguma. O Kenny também sabe de tudo isso aí. O Kenny também é um grande campeão. Às vezes, a gente precisa perder para poder alcançar a vitória. Por isso, vou pedir de novo. Uma salva de palmas ao garoto Murilo Henrique. Você é um grande cowboy, Murilo, pode ter certeza disso, brother. Pode erguer a cabeça e saber que a sua história, ela ainda é muito pequena dentro do rodeio. Aqui, peguei um tio e um verso meu, Rogério, que até viralizou, porque fez parte do que ele fez. O primo, ele monta até com a perna quebrada mesmo, foi o que ele fez. O tio. Agora o sobrinho, cumprindo a trajetória da família. Pra quem? Primeiramente, pra Deus. Quero agradecer esse cara, que foi um exemplo pra mim, um exemplo de superação. E onde eu sempre quis estar, ele falou, vou colocar você. Mas na hora certa e no momento certo. E graças a Deus estou aqui até hoje. Quero parabenizar o Tiche pelo título de campeão. Eu disse pra ele que ele merecia, pela pessoa que ele é, pela humildade. Ele chegou ali atrás, chorando. Mas eu falei, fica assim não. Deus sabe de todas as coisas e você merece. Se for pra ser seu, vai ser seu. E aí, tio? Você tem que falar pra ele, pra toda a peãozada, no meio dessa final pesada. Primeiramente, quero agradecer a Deus, a todos que torcem por ele, o Rogério deu a oportunidade, e deixar bem claro que aqui, né, disputa é com boi, não é com peão. Deus sabe todas as coisas e sabe quem é o campeão daqui também. Kenny Roger de Oliveira, toda a equipe pesada, tá aí, uma salva de palmas. Continuando essa grande final histórica, vai pra Lascar! É no rodeio que vai me encontrar. O espírito apremiando um abraço. Grande Evandro, Anipe aos vaqueiros. O Evandro, Rinaldo, lindo trabalho, não só com a família CRP, Rogério, pelo rodeio brasileiro. E tá aí, um grande abraço. É Matheus Aparecido do Santos, Zena de Barbosa, São Paulo. Governador, todo duro, todo na compra, 2M do Marcos, vai. Sou fã desse banhão banana, sentando ele na Troia. Aí é do tempo do Toche do Rockstar. Queria oferecer essa montaria ao nosso prefeito de Bastos, seu Manuel Rosa. Tá lá em São Paulo assistindo ao vivo. Alô, Joãozinho Rosa, alô, galera de Bastos. Deus quiser que vem, tem CRP lá mais uma vez. Vai pra cima dele, Matheus. Alô, um abraço também, Vanessa, que é moda pra caramba. Alô, Zé Neto.
do Zé Neto e Cristiano. Na recuperação, tá ao vivo com a gente aí. É tanto rodeio. Olha, um passo à frente junto com você. Sempre grande disputa final. Matheus Aparecido, ele é de Barbosa, São Paulo. Abriu, despontou na boca do Paraná. Chacho, chamando ele, deu um bufado na caixa. Disputa final. Daniel Timisa. Sem chance, hein? São Lourenço da Serra, hein? Rapaz. Saída forte do touro comendador, né? Cai pra dentro da roda, o touro roda dentro do brete fechado. Segura com a direita, o touro gira na esquerda. Ele cai pra dentro da roda, toca no cupim do touro. Touro avaliado com 46,75 pontos. É touro comendador, é touro da 2M, é touro do mar, quando desmaia. Eu bebi um fã do meu contato, foi o que você quer, não me chame a mão porque eu tenho. O touro está lá na arena, eu vejo no telão que a competição pode tomar um novo rumo. Com a quinta posição, 90,25 pontos atrás da liderança. Faltam ainda Estouro, vem sendo hoje uma das sensações do rodeio brasileiro. Se rodar na direita, na mão dele, Daniel, pode preparar foguete porque vem mostra na pista. Agora é hora, cowboy. Se ele parar, pode assumir a liderança do rodeio e levar o título de Rinópolis. Vem nessa. O que eu vi nos últimos anos, após mesmo a pandemia, é o que vem acontecendo. Essa porteira que está aí, ó, um exemplo. O que você ontem frisou na colocação do Ticket Fire junto ao CRP. E esse portão do Rodeio Bet, a família inteira, meu filho é prova disso. João Miguel que tá lá, uma família que acredita que tem o potencial pra clarear o esporte no Brasil. Essa staff, a todos vocês, vocês são um problema, graças a Deus, positivo, diferenciado pro rodeio. É Douglas Xavier de Santa Cruz do Monte Castelo, bicho do Paraná. Menino, menino da pecuária, tudo tá comprando na Estoura Abreu. Renia Bulls, Valentina, toda a equipe pesada, sentando no touro. Menino da pecuária, no 50, sem gosto de gás. Rodopendo o banho, acredita ele que é parar o mar. Cambiou, mandou o mar e pula fora. Esta que entrou voada na pista, Rogério Pó! É disso que eu tô falando. Aí o Douglas ajoelha lá no canto da arena. Olha, Douglas, pode ter certeza que nós nunca desistimos de você. Como eu disse na disputa semifinal, o Douglas teve início de ano fantástico até quando ganhou o Rodeio Gigante Vermelho lá em Cândido Mota. E depois do Rodeio de Barretos, talvez o Douglas tenha chegado como o melhor trovão azul em Barretos no melhor momento, Daniel. E ele não foi bem no Barretão. Talvez deu aquela baixadinha de bola um pouco. Mas aí mostrando na disputa final quem é o cowboy de Santa Cruz do Monte Castelo. Ele acaba de assumir a ponta. É o novo líder, 91.2. Próxima montaria. Deixa eu chamar dois caras aqui. Vem cá, Paco. Quem eu vou do lado esquerdo, Paco? Falou lá na arena, não sei se vocês viram. Ele falou o Disha. O Disha já é o campeão. Carlos André Oliveira, o conhecido Dichaval, o goiano do Ipameri, hoje já pode saber que ele é dono do cheque de 100 mil reais do nosso circuito Rancho Primavera. Porque ninguém mais pode atingir a quantidade de pontos que ele tem. Estou falando isso agora porque ele vai montar num dos touros mais complicados e duros que tem dentro do Brasil. E mesmo que ele caia, nada vai tirar o mérito. Daniel, se você imaginar numa história de vida, tem esse cara aqui que vai montar. Eu convivi, Rogério, perdão de assim introduzir, eu convivi com ele e mais os outros 5 meninos. Como eu disse na entrevista ontem, que está no meu Instagram aí. Foi uma coisa fantástica para mim. Eu estou com 42 anos de vida, completado dia 12 desse mês. Essa molecada é, não vou falar nem o que eu acho, mas é sensacional o carinho, a vontade que essa molecada tem de vencer. Porque no quarto só, um tinha tirado 94, outro 92. O menos que tinha tirado no sábado era 88 pontos. Sorridentes, alegres, que é o que a gente sai de casa para fazer. Ser feliz do que a gente faz, amar o que a gente faz. E essa molecada tem feito isso. E o que eu quero dizer é que
Hoje a minha esposa estava lá comigo lá no hotel de tarde. A gente que vive com o rodeio, cara. Não é fácil, cara. E a gente tem lutas e lutas diárias. E cada vez que eu vejo o exemplo dos caras que acreditam na gente aqui, que acreditam na nossa equipe, no Rafael Moura, no Igor, no Everton, no Colorado, toda a nossa equipe de trabalho, eu me emociono muito, cara. Porque meu pai me colocou dentro desse mundo aqui, eu tive todas as oportunidades do mundo de fazer faculdade, de fazer tudo quanto é coisa que você imagina. Mas eu abandonei tudo para vir fazer rodeio, fazer uma coisa com o amo. E aí, eu muitas vezes tenho ultrapassado os limites ali de entregar um pouco daquilo que poderia ser meu para um cowboy de rodeio. Um patrocínio que poderia ser metade do cowboy. Metade da empresa. Estou colocando 100% do patrocínio do arrecado para os nossos competidores de rodeio. Os nossos CRP é assim. A minha vida, eu aprendi que eu tenho que dar valor nesses garotos aqui, que às vezes trazem a família ali no camarote, poucas vezes eles vão no rodeio. Mas eles enfrentam touros duríssimos e bravios, e é por isso que eu me emociono cada vez que eu começo a falar dessa história de cada um. E esse cara eu vou deixar você narrar a montaria, mas hoje vocês vão conhecer uma das maiores histórias de vida de todos os tempos que eu já conheci no rodeio brasileiro. É desse cara que vai montar no touro ali agora. Vamos lá, depois você vai entender o que eu tô falando. Deixa eu tocar. Olha o campeão aí, ó. Possivelmente 90% da sua autorização ano que vem vai ter um... Duro, duro! Põe um pulador, mostra o umbigo pra São Jorge do Celso Miranda! Como eu disse antes da montaria, o touro talismã... O touro também se apresentou na final do rodeio de Barretos, porém no ano de 2022. O touro tem uma saída fortíssima, fortíssima, touro duro, touro difícil. E ali, o Dixaval no canto da arena. Eu não quero transformar esse momento em tristeza, eu quero que ele seja de alegria. Porque, mesmo com a queda, eu queria pedir uma grande salva de palmas de todos vocês. Porque ele vem desde o ano, do início do ano, lutando. E hoje, ele se consagra... Depois dessa montaria, com a queda dos outros cowboys também, o grande campeão do circuito de rodeio Rancho Primavera, temporada do ano de 2023. Queria uma grande salva de palmas ao competente de Chaval. Antes que você fale com ele, dá uma olhadinha nessa história de vida aí no telão. Mexe com o peão, não, gente. Não tem problema. Quando ele era mais novo, de 10 até os 15, 16 anos, ele queria muito ser jogador, sabe? Se esforçou bastante para ser jogador, mas infelizmente, né, não conseguiu. E agora ele se encontrou, né, como diz aí, né, nos boi dele, de montar nos boi. E tá aí, tá se esforçando cada dia mais, se empanhando, ensaia, e é aquela coisa. Ele gosta muito do que ele faz. O cara não nasce pronto, ele se faz. Ele treina, ele dedica. O Carlos André é um campeão fora das arenas. Falar dele é difícil. Me emociona muito. Porque venceu antes das câmeras. Ele virou um homem de casa. A mãe dele criou ele sozinha. E ele virou um homem fantástico. Ele é um campeão pra mim fora dos arenas. Mas eu não acreditava não, eu vou te falar a verdade, viu? Porque ele era um menininho de travessa, chegava aqui, achei que ele podia ingressar no laço, mas no rodeio não, no boi não. Era custoso, rapaz. Pegava ele só pegar um cavalo aí, quando você vê, já tava montado no pelo do cavalo. Falei, mas esse moleque é doido, rapaz, nem cavalo nem pelo dava. E já tá em cima do cavalo. O bicho era pra frente do cavalo. E ele desde pequenininho vinha aqui na fazenda. Você vinha aqui, ajudava, por gosto dele, nunca... Né? Ele sempre vinha, gostava de ficar aqui, andava com nós, sempre, desde pequenininho. E aí foi crescendo junto, na fazenda, vai mexer com o galo, estava junto. E duro, sempre desde pequenininho, já ajudava com a cagada, né? Sempre foi duro. Sempre, desde pequenininho. Aí começou a lutar. Aí um certo dia ele, nós fomos num bolão ali, chegou lá e montou num boizinho bom, rapaz. Caiu desse boizinho, eu brinquei com ele, com uma forma de incentivar ele. Mandei ele pegar atrás dele, limpou fogo na trás dele, jogar ela fora, que...
Eu não virava nada não, mas aquilo ali foi uma forma de incentivo que eu dei pra ele. E na outra semana ele foi, nós fizemos outro bolãozinho, eu não tô nesse mesmo boi, parou no boi e ganhou o bolãozinho. Bati nas costas dele e falei pra ele, falei, essa foi a forma de incentivo que eu te dei, pra você se tornar cada dia melhor. Mas assim que ele começou já teve um bom desempenho, a gente sempre acreditou nele, né? Acho que por tanto a gente incentivar ele, às vezes pegava no pé dele e que às vezes num treino a gente ia, ele caiu. A gente brigou tanto, ele veio até chorando. E acho que por conta disso ele tá hoje onde que ele tá. As condições dele assim, não eram muito boas, eu falei, André, vou lhe dar uma traia pra você. Pra você começar. E aí ele, beleza. Eu falei, se fizer que esse menino vai virar, rapaz. E nem que o bichinho foi duro e foi pelejando. E pela pessoa que ele é, né? Sempre uma humildade. E eu fui crescendo. E eu não consegui mais atrair pra ele. E até dar uma mãozinha pra ele, a minha esposa tem uma loja na cidade que vende roupa calça. Falei, vou pôr o Andrezinho pra representar. Ele nunca foi folgado. Isso que eu acho uma pessoa de índole boa, nunca foi folgado. Sempre, ô, não, tô precisando de tal coisa, sempre que precisar mesmo, eu consegui ajudar ele. Um pouquinho que eu fui ajudando, ele não precisou muito não, porque o bicho é duro, né? Logo ele começou a destacar, eu falei, André, agora você pode andar com as pernas, você já tá firminho, agora ele tá aí, sendo o que ele é, rapaz. Impressionante. Um moleque muito bom, e essa senhora dedicada com a família, com a mãe dele, com o sobrinho dele, a gente sabe que ele é dedicado, merece demais mesmo. Ele é um menino, assim, bem presente na família, ele é bem tranquilo, calmo, assim, positivo, sabe? Uma pessoa que crê muito em Deus e tá sempre querendo melhor, querendo uma pessoa esforçada. Então, eu como mãe, se eu for falar aqui muita coisa, eu vou estar suspeita de falar, né? Porque mãe, você sabe. Então, fico orgulhoso demais, não é só eu não, acho que todos nós palmeirinhos e todos nós companheiros aqui, fico muito orgulhoso, porque não vamos dizer que foi do dia para a noite, porque ele veio lutando muito por isso, e sem sombra de dúvida, nós estamos muito felizes por isso, e Deus vai preparar ele para ele sair o grande campeão do circuito na primavera. Ele é um cara muito inteligente, ele absorve muito tudo que a gente fala para ele, ele tem um dom, ele nasceu com isso, entende? Não tem jeito, o cara não fica bom, o cara não atinge tudo que ele atingiu. O Carlos André tem 4 anos de rodeio, não tem mais que isso, porque você comenta que o cara vive do rodeio quando ele tá no rodeio direto. E atingiu o nível que ele atingiu, não é qualquer cowboy que faz isso não. Eu confio muito nele e ele não vai dar brecha da agora pra frente. Ticha, velho, vai como se fosse a última da sua vida, porque eu sou mais você e você vai sair vitorioso de dentro dessa arena. A mãe torce por você, a mãe te ama, você sabe disso, acho que não precisa eu dizer, talvez eu... Difícil a gente falar isso, né? Mas tô falando agora, mãe, amo você de coração. E que eu torço muito por você, pros seus objetivos, pros seus sonhos. E que você vai ainda assim, além do que você possa imaginar. Tá bom? Um beijo de mãe, um abraço da mãe. E que você, ó, tá? Estamos juntos aí nessa. Tchau, Val, faz o que você tem que fazer. Você sabe da sua capacidade. Faz o melhor. Deus está contigo e tudo vai dar certo. Eu torço demais pra você, se Deus quiser, Deus em primeiro lugar, tá sempre junto com você, e esse jeito seu, você vai longe, se Deus quiser. Eu e nós torço muito mesmo, muito, mais do que parar no boi, é você, sua saúde. Boa sorte, Titi, vou estar torcendo por você. Fé em Deus e que ele vai dar certo, e só o homem lá em cima que sabe o quanto a gente gosta dele, que a gente deseja tudo bom pra ele, que vai dar certo, sim, se Deus quiser. Vai leão, Ticha, vai leão. Tamo junto, você é um fenômeno, acredita na sua capacidade. Nós vamos lutar até o fim, touro a touro, pulo a pulo, sem dar brecha. Valeu! Daniel, talvez o que não tenha sido dito ali, queria mandar um abraço especial para o Eduardo, que indicou, Carlos André também para vir para cá. Quantos anos você tem mesmo, Chavão? Ei, tá novinho de tudo. Tá 20 anos mais novo que eu. Quantos anos você tá? 24. Daniel, o que eu queria dizer, talvez não saiu ali. 24 anos ele tem. Ele é o papai da casa, Daniel. Ó? Fala sério. Ele que cuida de tudo lá. Ele que, além de montar em touro, ele que cuida dos garotos, do
sobrinho, vai separar da mamãe, né? Então, quando você pega um garoto com essa idade, ele vem desbravar o mundo, tem que andar 700 quilômetros para vir montar aquele estado de São Paulo, e acaba o rodeio domingo, tem que montar no carro de novo, voltar para lá, saber que ele tem que juntar as traias lá, segunda, terça e quarta, quinta-feira, e volta pro rodeio. Cowboy tem que ser valorizado, gente. Cowboy de rodeio, a gente tem que dar valor, realmente. Então, Dixavão, pelo homem que você é, que você vai se tornar. Porque muitas vezes aqui... Olha lá a mamãe dele lá no camarote. Muitas vezes, o sobrinho também. O que a gente procura aqui dentro, Daniel, é criar pessoas. Esse é adquirido já pro ano que vem. O moleque é um monstro. Rogério, é muita emoção. Não é só sua, minha também por dentro. Para todo mundo que está aqui. Meu garoto, tua família está aí. Você é o campeão do Trocões Azuis. Mas é o mais bonito que você, mesmo chorando, a gente sente. Você está retraindo o pulo. Porque você quer guardar mais para os próximos dias. Eu tenho certeza que cada peão que está aqui nessa final, passar 3, 4 dias, já está moendo um pau no treino. Porque a gente não quer acabar. Acabar é quando a gente sair desse plano terrestre de vida, de existência. E quando a gente tiver vida, a gente vai mostrar nossa capacidade. A nossa família, para quem acredita na gente, como o Rogério, como o CRP, a toda a equipe. Ali, a sua família entrando. Pode falar aqui. Muita emoção para ele nesse momento. Uma salva de palmas. Vamos lá. Os jovens entrando. Aí, mesmo assim, o que psicológico aguenta agora? Porque é muita adrenalina. Um campeão brasileiro. Um campeonato fantástico. Os caras aqui, 4 dias, no quarto 14. E ele tava lá. Foi o último remanescente. Campeão brasileiro. Olha aqui, prima, aqui, ó, de frente comigo, quando diria o saudoso Zé do Prado. Ah, pra quem, meu garoto? Primeiramente, agradecer a Deus. Esse momento que eu tô vivendo na minha vida. Eduardo Castro acreditou em mim ano passado, coisa aqui dentro. Ano passado eu cheguei aqui, montei bem a primeira etapa, mas eu já, depois eu fui caindo, batendo e voltando embora pro Goiás e voltava. Pensei em desistir, não vi mais, mas muita gente abriu minha cabeça, falou, não, espera, Deus tem um tempo para tudo. Eu peguei logo após, já ganhei uma etapa e foi daí para aqui, foi só bênção na minha vida. Agradecer a todo mundo que está lá em Pameri torcendo lá, todo mundo presente, a família do Murilo está ali. Acho que, nossa, não tem nem para... Vamos aplaudir, gente! Para falar, a minha mãe que veio pela segunda vez eu montar e eu ser honrado por Deus ser campeão desse campeonato tão grande é um motivo de muita felicidade da minha vida. Obrigado, Deus, por tudo. Obrigado, Rogério, também. Tem uma pessoa maravilhosa. Sempre acredito nos cowboys aí. Sempre fazendo o melhor por nós. Obrigadão, você e toda a equipe aí. Cegão tá ali debaixo também, Rogério. Peão é peão, trovão é trovão. Tá aí, ó. Uma salva de palmas, subindo pro campeão! É preciso amar. Quem vai levar o título de Rinópolis? Deixa eu tocar! Brasil, Stevie Sá FM! Stevie Sá FM, tapinha na vitrola! Rede 1991, um abraço formiga, Fernando Dácio por formiga! Há 17 anos, desde então eu nunca mais parei de viver dentro do rodeio. Em todas as circunstâncias, o Daniel Stevie Sá tá aqui, agarrado com essa molecada, com essa peãozada. É Gustavo Silva de você, Zé Paris, é todo da companhia do Terceiro Miranda. Todo do Terceiro Miranda sentando. Adriano Brosco, um abraço pra você. Caio Super Rojado Final. O Jumental é Paris do Terceiro Miranda na conserva dele. Não tô pindo, Paris. Ah. O seu Miranda. Meu Deus. O Paris do Terceiro Miranda, Rogério Paz! 6,29 no cronômetro de Rafael Moura. E o garoto de apenas 18 anos de idade, Gustavo Luiz da Inocência,
apesar da queda, também vai levar a fivela de revelação da temporada do ano de 2023. Hoje não deu para ele, deu todo o Paris, todo da companhia de rodeio do Terce da Rosana Miranda. Não vou te bloquear, mas agora nós vamos para a última montaria. Segura a porteira para mim, Rafael. Quero ver no sistema de imagens como anda a classificação do cowboy. A última montaria do competidor. O pai dele foi um dos grandes campeões do Brasil. Ganhou tudo dentro do rodeio brasileiro. E hoje, filho de peixe, peixinho é. Daniel, ele vem em busca da primeira fivela de campeão dentro do circuito Rancho Primavera. Ele está somente 0,75 ou 25 atrás. Deixa eu copiar de novo. 0,75 pontos atrás. O título do campeão, 15 mil. O segundo leva 6 mil reais. Estão valendo exatos 9 mil reais em 8 segundos pelo título de Rinópolis agora. Ele é o filho do grande, da grande lenda, Elton José de Souza, o Tonzinho de Pompeia. A terra que tem dois campeões de Barretos e um físico, pai dele da Pimier. Pra mim, é, foi sempre campeão. Ele vem pra perto dos outros, da companhia do Chico Lucido, da Califórnia, Mestão, matando aqui pra todos os tropeiros. A junção que vocês fazem com o CRP, o Brasil inteiro, o mundo inteiro em todas as etapas. Esse campeonato arrojado, essa estepe arrojada, olha o portão pra ele, disputa a fila! Ele vem pra perto da companhia do Chiquinho do Citropeirão, arrojado da Califórnia. Uma linda final. Senta agora, sentando, levantando do outro lado, Felipe Cruz Souza, filho do Tonzinho. Tonzinho Júnior sentando, olha o portão pra ele. A toda a equipe que tá lá, a toda a equipe do CRP, prefeito Neto, cabelo do Eventos, disputa a fila! Viagem no som! Viagem no som! O ano inteiro a gente viajou, cada estado, cada percurso, cada semana uma empreitada, cada semana um aprendizado, uma família linda que é rodeio. E essa família tá aqui pelo CRP. Olha o cinto do ano na praia, ajeitando o TNA alternado, corrente sanguínea acelera. O campeão! Oh, campeão! O grande campeão da etapa! Filho de peixe, peixe é! O cegão chegou a mostrar o braço arrepiado! Rogério Pá! Não vai escapar! De jeito nenhum! Às vezes, muitos não vão entender, né? Sim. Isso aí é o batismo do cowboy que pela primeira vez vence uma etapa do circuito de rodeio Rancho Primavera. Tenho certeza que o Tozinho está lá em Pompeia assistindo ao vivo. A galera de Pompeia também está por lá assistindo. Esse garoto tem um dos grandes futuros dentro do nosso rodeio brasileiro. Garoto que eu também vi pequenininho nos braços do Tozinho. E hoje se tornando um dos grandes astros do nosso CRP, um dos grandes astros do circuito de rodeio Rancho Primavera. Você pode falar. Eu, como muitos que estão aqui, viu muito seu pai desbravar o Brasil, o mundo inteiro. Quantos anos você está? 21. Qual que é a emoção? A primeira a gente nunca esquece. Pra quem? Primeiramente pra Deus, mandar pra minha família lá. Demorou, mas chegou. Pra minha mãe, pro meu avô, pro meu pai. E agradecer a todos os companheiros aí. É nóis. Peão é peão, trovão é trovão. Peão nasce, morre, peão. E dando trovão! Carlos Gariani deu carro. Ó, vocês viram aí, hein? Que belo de um rodeio, hein? Que final, hein? Emocionante. Os depoimentos dos atletas. Rapaz, você viu?
Você viu praticamente duas grandes finais, né? Porque foi a final lá do... lá da cidade e a final do campeonato do Rancho Primavera. Rapaz, muito bom. Muito bom mesmo, tá? Rancho Primavera tá de parabéns. Beleza, gente? Então, se vocês gostaram do rodeio, vocês vão lá, dá seu like, se inscreva, tá? Não deixe de compartilhar, não deixa de dar seu like. E até o próximo rodeio. Deus é bom a todo momento o nosso Deus é maravilhoso. Fiquem com Deus.